Boa tarde, muito boa tarde, sejam todos muito bem-vindos à Semana da Inclusão da Trust for the Americas. É um prazer tê-los aqui neste quarto dia, já estamos quase no final, mas ainda temos muitas coisas pela frente. Hoje é um dia muito especial, trazemos uma representante do Brasil para falar conosco sobre um tema muito interessante, que é a sustentabilidade e o poder das diferenças. Eu acho que é importante a gente trazer a reflexão, além de todos os temas que nós tivemos durante essa semana, a oportunidade da gente falar sobre a sustentabilidade, que é um tema que a gente ouve sempre, na televisão, nos rádios, estamos lendo muito sobre isso, mas principalmente um dos seus pilares, né, que é o pilar social. E é sobre esse aspecto. Né, sobre as relações humanas, a importância da sustentabilidade nas relações humanas, que nós vamos falar hoje. Sejam todos muito bem-vindos, espero que seja um momento agradável, de muito conhecimento, aprendizagem. E o mais importante, a nossa convidada hoje é a Ive Abade. Ive é representante do Brasil. É, há 16 anos que está à frente da Unileu, a Universidade Livre para a Eficiência Humana, uma organização que é parceira da Trust for the Americas há mais de 7 anos. Ive vai nos trazer este tema tão interessante, para que possamos criar uma discussão, criar um movimento, criar uma nova perspectiva sobre as relações sociais e humanas, principalmente. Bem, falando um pouquinho da nossa convidada de hoje. Ive é vice-presidente e diretora executiva das unidades de inclusão da Unileu há 16 anos. Vice-presidente da Associação Nacional de Emprego Apoiado. Coordenadora do Comitê de Engajamento de Políticas Públicas Estadual do Fórum da Aprendizagem do Paraná, Ministério do Paraná. Desculpe, Ministério Público do Trabalho do Paraná. É secretária da Comissão de Inserção de Pessoas com Deficiência no Mercado de Trabalho, do Ministério Público, diretora em Relações Institucionais e Governamentais, do Instituto de Desenvolvimento de Empregabilidade e da Aprendizagem, também é diretora de Relações Institucionais e Governamentais, do Instituto Brasileiro de Promoção do Paradesporto, professora universitária, consultor especialista em responsabilidade social, sustentabilidade empresarial, educação inclusiva, diversidade e inclusão e atua na área há mais de 25 anos. É um prazer tê-la aqui conosco. Eu gostaria também de informar que estamos tendo hoje a participação da Aline e do Vinícius como intérprete de línguas brasileiras de sinais. E também teremos a tradução simultânea para o espanhol. Ive, te convido a assumir, por favor, venha com a gente. Boa tarde, obrigado, Fátima. Uma satisfação estar aqui com todos vocês, aos que estão nos assistindo e aos que vão nos assistir, não é verdade? Quero agradecer o convite e a oportunidade de poder contribuir com o evento, mas principalmente, como disse a Fátima, com a discussão sobre essa temática tão importante, né? Venho trazer um pouco da minha vivência no mundo da sustentabilidade, da diversidade, da equidade e da inclusão. Esse universo ainda a ser desvendado. Eu quero pedir licença, quero fazer a minha audiodescrição, por gentileza, para as pessoas cegas. Como disse a Fátima, eu sou Ive Abade, sou uma mulher cisgênero, 55 anos, de cor parda, cabelos acinzentados, de médio comprimento. Estou aqui utilizando meu óculos de grau, vestindo uma blusa vermelha de gola alta, com um casaco preto, pois aqui em Curitiba está muito, muito frio, e eu estou aqui no escritório da minha casa, ainda em home office, devido a essa questão da pandemia.
Quero agradecer também aos nossos intérpretes da Central de Libras da Unileu, Aline e Vinícius, que estão aqui fazendo a interpretação na língua brasileira de sinais, tão importante para que a gente possa levar a acessibilidade na dimensão, né? Em uma das dimensões sociais. Temos várias dimensões, mas a comunicacional é de suma importância para que a gente possa realmente fazer a inclusão acontecer das pessoas com deficiência auditiva. Muito obrigada, Aline e Vinícius. Quero parabenizar a Trust por mais esse evento. Me orgulha muito estar com vocês nessa etapa da Semana de Inclusão, junto com a minha amiga Fátima, a coordenadora do Brasil aqui da Trust. É uma honra e uma satisfação podermos contribuir, podemos trazer aqui as nossas vivências, as nossas práticas, né? Essa semana de inclusão muito especial, com muitos especialistas de diferentes países, trazendo cases, boas práticas de inclusão em diversos ambientes educativos, profissionais, culturais, mas também numa área fundamental que pouco se fala, que é na área da tecnologia e da acessibilidade em favor da inclusão. Então, quero parabenizar, porque está sendo um sucesso, com muito aprendizado para quem está participando e podendo absorver esse conhecimento. Um orgulho para nós que somos aí parceiros há tanto tempo. A Fátima comentou, Fátima, desde 2014, minha querida, que a Unileu se tornou um centro do Programa de Oportunidades de Emprego por Meio da Tecnologia nas Américas, que é o Programa Poeta. Iniciamos com a nossa unidade em Curitiba, no estado do Paraná, e depois estendemos para a nossa unidade no Rio de Janeiro, com esse projeto que transformou muitas vidas. Temos vários cases com filmes, né? Temos lá nosso canal no YouTube que mostra, que disponibiliza esses vídeos, né? Até no canal da Trust também tem. Vão lá, procurem, pesquisem. Vale a pena você conhecer como que a tecnologia pode transformar as vidas de muitas meninas, né? E principalmente o acesso e a oportunidade ao mercado de trabalho ou empreendedorismo ou mercado formal de trabalho. Então, para nós da Unileu, uma honra ter tido essa confiança por parte da Trust de poder estar trabalhando com este programa, transformando tantas vidas, como eu comentei. Bom, meus caros e minhas caras que estão aqui nos acompanhando, eu acho que para nós começarmos aqui a minha fala, né, eu queria dividir com vocês uma citação do Arthur da Távola, que fala muito sobre o tema que eu venho trazer para vocês aqui hoje. Ele costumava dizer que ouvir é proeza e virtude. E que esta palavra, então, deveria se chamar ou virtude. Que ouvir é raridade e até sabedoria. Pois é só depois que se aprende a ouvir que a sabedoria começa. E descobre-se, então, o que os outros estão dizendo a propósito de falar. O preconceito está em não ouvir. E a partir do momento que não ouvimos, não procuramos saber sobre, não procuramos entender sobre, não procuramos desbravar novos conhecimentos, novos conceitos, novos espaços, novas oportunidades, novas possibilidades, novas amizades, novos relacionamentos. Quando falamos sobre
inclusão, diversidade, temos que falar antes sobre sustentabilidade nas relações humanas. Eu, depois desses 15 anos, 16 anos na Universidade Livre para Eficiência Humana, percebi que não dava mais para continuar somente quebrando pedras, fazendo o convencimento das pessoas em aceitar a diferença. Iniciamos na instituição com o público pessoa com deficiência. A nossa essência é a inclusão da pessoa com deficiência. E trabalhamos para isso até então. Mas percebemos, no transcorrer dos anos, que este público da diversidade é o público mais temido. É o público que nós chamamos os excluídos dos excluídos. Então, naquele hall de pessoas em vulnerabilidade social, a pessoa com deficiência é aquela que sempre fica por último. Os programas sempre são os últimos a serem implementados, criados, desenvolvidos, executados. Por um lado, por medo do desconhecido. Por outro, da ignorância no que diz respeito à própria palavra. Ignorar sobre, desconhecer sobre. E por outro, todo esse universo de ela vai me dar trabalhos, que nós chamamos das crenças limitantes da inclusão. Ela vai me dar trabalho, eu não sei como lidar com uma pessoa com deficiência que usa cadeira de rodas, eu não sei como me comunicar com uma pessoa com deficiência auditiva, como é possível incluir uma pessoa com deficiência mental, psicossocial, e não se coloca a favor de buscar a informação, a favor de buscar a capacidade técnica sobre o assunto, porque sabemos bem que em nosso país existem inúmeras instituições como a nossa que trabalham e que se dedicam a fazer esse processo de inclusão. Temos um processo um pouco diferenciado, uma metodologia desenvolvida exclusivamente pela Unileu, e utilizamos desta tecnologia para todos os nossos públicos. E eu gostaria, então, nesse momento, de pedir à Fátima, se fosse possível, Fátima, passar o vídeo institucional. É um vídeo de 1 minuto, mas ele resume um pouco para vocês o que é a Unileu e depois nós continuamos na nossa conversa. A Unileu, Universidade Livre para a Eficiência Humana, é uma instituição que tem por missão principal tornar possíveis iniciativas sociais que façam a inclusão acontecer. Atua no desenvolvimento e inclusão de públicos em vulnerabilidade social. Oferece suporte técnico a instituições públicas e privadas para que se tornem mais inclusivas e mobiliza a sociedade para esta causa. Somos um negócio social que acredita na diversidade e equidade. Por meio de uma tecnologia social exclusiva, desenvolvida para gerar valor e tornar pessoas, empresas e a sociedade mais inclusiva, chegamos a muitos lugares onde impactamos vidas, levando capacitação, qualificação, acesso e oportunidades, tornando o ser humano protagonista da sua trajetória. Acreditamos no poder das diferenças, trabalhamos pela transformação social, vivemos pela inclusão, somos a Unileu. Obrigado, Fátima. Então, frente ao que vocês assistiram, gostaria de fazer um parêntese e comentar sobre a instituição, porque ela é a base de todo esse processo da sustentabilidade relacionado ao poder das diferenças. Nossa instituição, como eu disse, nasceu há 17 anos atrás, dentro de um projeto em uma empresa, na Electrolux.
aonde nossa presidente, Andrea Kopp, resolveu implementar, com a aprovação da diretoria, um projeto de capacitação para pessoas com deficiência. De lá para cá, nesses 17 anos, nós temos o apoio de inúmeras empresas que acreditam efetivamente que é possível fazer a inclusão. Não recebemos nenhum manual, nenhum guia orientativo, e durante esses 17 anos fomos criando alternativas de inclusão e discutindo com a sociedade, com os três setores da sociedade, formas, estruturas, ações para fazer a inclusão acontecer. Dentro da Unileu temos inúmeros projetos de sucesso que realmente poderiam ser trazidos aqui para que a gente pudesse comprovar, vamos dizer assim, que isso é possível. Mas eu gostaria de levar esse nosso encontro numa provocação propositiva, trazendo como base diversidade, equidade, inclusão e sustentabilidade, mas focada nas relações humanas. Claro que tendo como base o tripé da sustentabilidade, que é a econômica, social e ambiental, mas como disse Fátima, vamos dar luz ao pilar social. Durante esses 17 anos, percebemos a importância de envolver e de engajar os líderes dentro das empresas para fazer essa inclusão acontecer, criando com eles as alternativas e os projetos e as ações coordenadas, estruturadas dentro da empresa, respeitando o compliance da empresa e o jeito de ser dessa empresa. Compreendemos que, com o passar do tempo, não tem como ter um produto de prateleira para poder fazer com que a inclusão seja implementada dentro das organizações. E sim, trabalhar as relações interpessoais, desenvolvendo um processo de interação, trazendo a situação trabalho num formato compartilhado, onde as pessoas estão lá discutindo, respeitando um ao outro, e sim, desenvolvendo a forma que vai acontecer esse processo de inclusão. Fazendo parte de todo esse processo de discussão, o público da diversidade, a pessoa com deficiência e todos os outros públicos que fazem parte desse grande guarda-chuva. Sabemos, então, eu acho que é importante a gente citar quais seriam aí os sete pecados capitais para que a gente possa fazer um programa de inclusão. Eu comecei pela prática para a gente poder partir para a teoria, né? Eu acredito que o primeiro seja a questão de adotar somente um grupo de diversidade para atuar. Então, muitas empresas escolhem a pessoa com deficiência, o grupo LGBTQI+, mulheres e tantos outros grupos, escolhem um deles só e não prepara essa empresa para receber todos os públicos, né? Que isso sim seria um processo de inclusão. Um outro ponto que a gente poderia trazer aqui para a nossa discussão é que falta transparência. E é um ponto importantíssimo, né? Porque a partir do momento que você não transparece o que você realiza, você não traz luz e não traz, sim, a possibilidade da participação de todos, né? Um outro ponto também é o recrutamento e seleção, o processo de alocação, né? A preparação dos gestores para receber esses públicos, a preparação do ambiente no que diz respeito à questão das sete dimensões da acessibilidade, né? O não olhar para a evolução
deste público dentro da empresa? Você recruta, mas o mantém sem a possibilidade e a perspectiva de uma progressão de carreira, de uma transferência de unidade, né? Ouvindo esta pessoa e dando a ela o protagonismo que ela merece. Outro ponto importante a ressaltar, a governança, né? A alta gestão envolvida neste programa, a eliminação de práticas discriminatórias a partir do processo de informação e de orientação. E, principalmente, criar canais de escuta para que todos os públicos, para que todo o público interno da empresa possa se comunicar, mas também um canal de escuta com o público externo. Acredito que esses pontos sejam pontos que possam contribuir para o alcance da excelência de um programa de diversidade e inclusão pautado realmente na sustentabilidade das relações humanas. Quero trazer mais uma citação importante, todos conhecem o Leandro Karnal, e ele fala que a não aceitação das diferenças torna o mundo um lugar horrível. Ele deu uma palestra, que é a palestra Tolerância Ativa, e ele fala sobre isso. Quem aceita isso é civilizado. Quem não aceita isso é bárbaro. Pode falar quantas línguas for, continuará sendo um bárbaro. Vale a reflexão de entendermos em que nível de barbárie estamos nesta sociedade, que ainda precisamos de leis, de ações afirmativas, de uma equipe de fiscais, de procuradores, para obrigar empresas a contratar o público, tanto pessoa com deficiência como todos os outros da diversidade, para contratar o público em vulnerabilidade social. E aí, nós podemos colocar o jovem, que temos uma lei de ação afirmativa para aprendizagem, podemos colocar a própria mulher, ainda precisamos comprovar que podemos, que somos capazes, ainda há muita discriminação na inclusão da mulher no mercado de trabalho. Então, até que ponto ainda precisamos forçar para que realmente a inclusão aconteça? Então, é nesse nível que eu acredito que a gente tenha que ter espaços como este para poder trazer provocações mais filosóficas, mas que são a base teórica para qualquer implementação de programas, de práticas, de projetos. Se nós formos, então, conceituar a questão da sustentabilidade, veja, é um tema novo, porque é um tema que começou a ser delineado em 1972, na primeira Conferência Internacional da ONU, da Organização das Nações Unidas, lá na Suécia, que ainda discutia objetivamente a questão do meio ambiente e seus recursos, né? Hoje, obviamente, após uma evolução, nós estamos num nível de tratar sobre a sustentabilidade humana, mas não só no pilar econômico e no pilar do meio ambiente, e o social também. A gente tem que abrir esses pontos, né? Esses pilares. Tratamos de sustentabilidade pelo viés da espiritualidade hoje. Então, quando falamos da sustentabilidade humana, refere-se a um conjunto de ações que garantam a perpetuação da espécie humana. E, meus caros, com esta pandemia, acredito que todos nós percebemos a importância desse tema. Não adianta ter dinheiro. Tivemos casos e casos de pessoas com condições de comprar o melhor remédio, a melhor vacina, só que ela não existia. Então, é o momento de começarmos
a discutir pontos mais aprofundados, para que a gente não precise de novas leis, para que nós não precisemos convocar empresários para obrigá-los a contratar pessoas com deficiência, neste caso aqui. Nós precisamos, então, quando pensamos em perpetuação da espécie humana, entender que é num alto grau de equilíbrio físico, emocional, mental e espiritual. E ele é mensurado pelo acesso permanente à educação, à cultura, ao esporte, ao lazer, à assistência médica. Tudo isso confluindo para um pleno e contínuo desenvolvimento humano. E não só para si, mas para nós, todos e para as gerações futuras. Esta pandemia trouxe a possibilidade de que todos nós possamos entender esse conceito. Não precisamos de outro exemplo. E tudo isso que eu acabei de falar está na Declaração Universal de Direitos Humanos. Não precisamos criar novas leis. Já está lá. Precisamos nos embasar dela e buscar as alternativas e buscar as formas de implementar dentro das nossas organizações, das nossas casas, das nossas escolas, mas principalmente nas relações humanas. Um outro ponto que eu gostaria de dividir com vocês é que, pautado em tudo isso, nós precisamos urgentemente falar da naturalização da diversidade, que tem a ver com a sustentabilidade. Essa diversidade que é tão inerente ao ser humano, nos seus diversos aspectos, nos aspectos culturais, nos aspectos de raça, de religião, de gênero. Nós discutimos tanto isso, mas tão técnico, tão como, onde, quando, quanto, né? Não é assim dentro das nossas empresas? Não estou dizendo que seja errado, mas nós precisamos trazer essa discussão, meus caros e minhas caras, nas escolas, iniciando pela educação infantil, colocando isso como disciplina em nossas universidades, trazendo rodas de conversa. Chega apenas de cobrar leis. Vamos começar a fazer, a cumprir. Sempre quando sou convidada para poder dar uma palestra dentro das empresas, para alta gestão, eu sempre começo pela questão da ética. O empresário ético cumpre a lei do seu país. Todas as leis. Depois, ele busca formas e alternativas, principalmente de poder contribuir para criar novas formas e alternativas. E não só se defender para não cumprir. E muitos gastam, investem muito nessa etapa. Então, meus caros e minhas caras, nós sabemos que os seres humanos são sociais, por natureza. E os preconceitos, discriminação e estigmas, eles são aprendidos. Quero aproveitar aqui e citar minha amiga Marta Gil, com quem eu aprendi. Eu sou o resultado de muitos estudiosos que se dedicaram, e a gente é a soma desses conhecimentos. E com quem eu aprendo até hoje. Nossa madrinha do Centro de Educação Infantil Mundo para Todo Mundo, uma das unidades do Grupo Unileu. Por que
Essa questão dos preconceitos, da discriminação e dos estigmas é aprendido ao longo do tempo e nas interações humanas, onde criamos modelos. E que a criança, quando tem contato com esse modelo, ao longo do seu desenvolvimento, além dos discursos introjetados, dos modelos presentes no meio em que elas vivem, na família, acabam absorvendo, aprendendo e replicando o modelo. Então, trabalhar na questão da sustentabilidade, da diversidade e da inclusão é uma forma muito mais ampla do que nós pensarmos em programas de inclusão dentro das empresas. Precisamos falar sobre educação inclusiva, que vai muito mais além do que isso. E é nesse viés que a amplitude do trabalho da Unileu vem desenvolvendo nesses 17 anos. Porque advém da certeza de que a inclusão, a diversidade, a equidade, como também a questão da superação das barreiras de todas as formas, não pode ser realizada por uma só pessoa. Não pode. Ela é uma missão de toda a sociedade. E não só da sociedade brasileira. E por isso fico muito feliz de estar aqui num evento que tem muitos países assistindo. É uma missão da sociedade fazer com que a inclusão aconteça de verdade, que haja o respeito às diferenças, que haja o reconhecimento do poder dessas diferenças, porque todos nós somos seres únicos e nos complementamos, e nessa complementariedade, nessa grande diversidade, que as infinitas possibilidades acontecem. Então, eu percebo que também não é só o lado ruim, né? Não estou aqui para falar só das coisas ruins, pelo contrário. Né? Eu percebo, né? Nós percebemos, que com uma frequência cada vez maior as organizações em geral têm participado de eventos, de palestras, né? Fóruns, treinamentos, com o objetivo de aprimorar as boas práticas. E, principalmente, não só de aprimorar, mas de ampliar em todas as esferas de atuação do negócio, né? Do seu negócio. E a gente percebe que ainda existem muitas dúvidas. Não é realmente algo muito simples. Precisa de tempo, de dedicação, de estudo. Não vai ser num curso de 20 horas que a pessoa acaba aprendendo. Ela leva a informação, mas ela precisa se dedicar, pesquisar, se aprofundar. Então, essas dúvidas sobre como lidar com a diversidade, principalmente no ambiente empresarial, mas a gente tem que começar a entender que não é só lá, lá é o resultado. Como eu disse, começa na infância. Precisamos investir nessa faixa etária, para que lá no futuro, quando qualquer um de nós for concorrer a uma vaga de emprego, a gente possa perceber ao nosso entorno inúmeras pessoas com diversos tipos de deficiência, de raça diferente, disputando a mesma vaga, de igual para igual, em termos de conhecimento, porque pôde participar de uma boa escola, teve acesso e oportunidade. Então, esse tema me alegra muito, né? Gosto muito de trabalhar num viés mais apreciativo, que nos faz analisar uma questão conceitual, mas como é que nós vamos implementar isso na prática, para que público, onde, né? Então, é importante que a gente olhe a questão conceitual, que a gente entenda um pouco mais, né? Pois essas palavras são usadas comumente. Acho que isso é importante eu comentar aqui,
Hoje está na moda, falar de diversidade está na moda, inclusão, equidade, mas precisa se entender o que significa. Elas muitas vezes são trocadas uma pelas outras. É essencial diferenciar esses termos para que a gente possa criar um significado compartilhado, para alcançar realmente o entendimento mútuo da forma adequada de se utilizar. Então, quando falamos de diversidade, ele pode ser entendido como a presença da diferença. Simples, não é verdade? Muito simples. E isso pode se referir a pessoas, a várias raças, gêneros, status socioeconômico, orientação sexual, religiões, etnias, origens nacionais, habilidades mentais ou físicas. E quando aplicada dentro de uma empresa, a definição de diversidade deve incluir também, e que sempre é deixada de lado, a diversidade cognitiva. Muitos devem, nesse momento, estar pensando, meu Deus, mais uma. O que significa? É a diversidade de ideias. Hoje, essa questão da diversidade de ideias, ela gera vários conflitos dentro das empresas. Porque a partir do momento que eu não concordo com a sua ideia, está instalado o conflito. E deste conflito pode se gerar inúmeras situações que não vão contribuir para a produtividade e, obviamente, para a lucratividade dessa empresa. E também não podemos deixar de lado a diversidade cultural. Olhando esse cenário da diversidade, Mas olhando todo esse cenário da diversidade, nós temos que entender que lá o centro dessa diversidade, o centro é a inclusão. Não está no entorno, está no centro da diversidade. E o que, que significa a inclusão? Significa que as pessoas com identidades marginalizadas se sentem como se elas pertencessem genuinamente, fossem valorizadas e confiáveis, empoderadas e, em última análise, importantes. Isso é inclusão, seja do público que for. Assim como a diversidade, a inclusão é um resultado. E muitas vezes uma experiência real do local, no caso de trabalho, trazendo um exemplo, que possui um potencial enorme e implicações reais. Agora, quando a gente fala de equidade, em muitos aspectos, são normas, fundamentos, políticas em locais que garantem todo o acesso às mesmas oportunidades. A equidade requer um trabalho preliminar para identificar desequilíbrios, lacunas e pontos de partida desiguais. Vivemos um momento na sociedade onde nós somos desiguais, desconectados, desconexos, desequilibrados. Então, nós precisamos realmente nos pautar e nos desbruçar a estudar sobre e a com muito empenho, de forma compartilhada, com cooperação, fazermos algumas alterações no caminho, no processo. Esses três conceitos, eles são capazes de coexistir dentro das equipes, dentro das famílias, dentro da sociedade. Um indivíduo terá um sentimento de pertencimento. Como muitos, eu também não acredito que seja a responsabilidade somente da empresa, e aqui sabemos que a empresa é formada por pessoas. Então, são pessoas. Não é responsabilidade somente delas, ou dos gerentes, dos líderes, dos CEOs.
dos professores, dos diretores, do governo. Nós não estamos buscando culpados, nós estamos buscando parceiros para fazer realmente a inclusão acontecer. Né? Então, não há culpados aí, não há responsáveis para garantir que todos se sintam pertencentes. Né? Porque o pertencimento ele é um resultado de manter um espaço onde todos realmente se sintam com poder de falar, de fazer mudanças, de mudar cultura. Precisamos respeitar o próximo. E isso é um sentimento de religiosidade, não de religião, de religiosidade. É? Respeitar o próximo, o que ele pensa, como ele age, ele é o resultado da história de vida dele. Eu também sou da minha, vocês, cada um de vocês é o resultado da sua própria história. Então, precisamos respeitar antes de tudo, antes de discriminar, antes de ter preconceito, para poder compreender e para juntos acharem uma saída para a situação conflito apresentada. Então, ele é de responsabilidade de todos. De todos. Para que todos possam criar novas condições. E aí, sim, que eu trago novamente a questão da sustentabilidade nas relações humanas. Um conceito de atitude sustentável, influenciado pela cultura atual, mas permanece ainda confinado em um âmbito muito, muito reduzido e limitado. E quando se verifica, o que se verifica é quando se ouve falar sobre economia sustentável, empresa sustentável, cidade sustentável, meio ambiente sustentável. E onde estão as relações sociais? Porque todos os outros são os resultados das relações sociais. Não devem essas ser estabelecidas de maneira sustentável também? O que vocês acham? O que vocês acham? Para mim, eu acredito que sim. Então, acreditando que sim, é imperioso buscar subsídios onde? Na ética, na moral, no diálogo e, acima de tudo, na espiritualidade. A pessoa que busca ter atitudes sustentáveis, ela entende que isso é um conceito muito mais amplo, porque se propõe como objetivo o bem comum. Olha que coisa linda, gente. O bem comum. E aqui vai um abraço para o meu professor Rubens Mazzali, parceiro do Escritório de Projetos da Fundação Getúlio Vargas, onde trabalhamos 9 anos juntos. Quando ele citava a tragédia dos comuns. Vivemos a tragédia dos comuns. Aonde sempre queremos nos dar melhor do que o outro e não fazer com que todos se deem bem. Vivemos realmente a tragédia dos comuns. E para alcançar esse bem comum, é imprescindível que nós ampliemos o nosso olhar. Ampliemos o nosso olhar. E aqui faço um convite às universidades que coloquem como pauta das suas semanas acadêmicas a discussão sobre a sustentabilidade nas relações humanas, não só na cadeira de psicologia, de serviço social, no qual sou formada, mas sim na área de exatas, nas áreas jurídicas, discutir sobre. Como podemos melhorar as relações humanas? O ser humano se realiza e se torna pleno interagindo respeitosamente e amistosamente com os seus semelhantes. E eu acho que esse é um dos mais profundos e legítimos e substanciais anseios. Uma das principais razões da nossa existência.
Então, quando o empenho pelo bem social, pelo bem comum, é nutrido pelos valores da sustentabilidade, da espiritualidade, ele passa a valer mais que uma atenção dirigida aos aspectos estritamente ecológicos. Estamos falando da preocupação da Amazônia durante essa pandemia, tudo o que aconteceu. Precisamos pensar sobre isso. Sem dúvida, é muito importante, mas que não devem, com certeza, se sobrepor à importância do ser humano. Porque a partir do momento que a gente se dedicar a olhar para o ser humano e a sustentabilidade nas relações humanas, nós com certeza teremos, com certeza, avanços positivos em todos os outros pilares. Porque é uma reação em cadeia. Atitudes mais sustentáveis, não apenas em relação à natureza, mas extensiva à sociedade. E aí, pensem, meus caros, partindo do princípio da deficiência em todo esse contexto que a gente vem falando até agora, é em grande parte o problema social. O propósito sempre é de abrir uma discussão sobre políticas públicas, através das quais a sociedade possa lidar de forma eficiente com as pessoas com deficiência na vida diária e no trabalho. E aqui vamos ampliar para todos os públicos a diversidade, para todos os públicos em vulnerabilidade social. Porque, afinal de contas, a vida de todos esses seres humanos se desenrolam dentro de ambientes concretos, não é verdade? Na escola, na família, no trabalho. E as oportunidades de trabalho, elas dependem de sua capacidade de trabalhar e da disposição da sociedade em abrir os espaços para as atividades produtivas. Não tem saída. Precisamos sair desse ciclo vicioso e transformá-lo em um ciclo virtuoso. Isso, por sua vez, requer uma compreensão adequada de questão por quem pode gerar oportunidades de trabalho, acesso ao trabalho. Exige uma visão muito clara sobre o lado eficiente. Não olhar para a deficiência como uma limitação. Olhar, sim, para as potencialidades. E não só porque é uma pessoa com deficiência, porque eu também tenho as minhas limitações. E não são poucas. Mas tive vários gestores, líderes, que olharam para as minhas potencialidades e por isso estou aqui falando com vocês. É com esse viés, é com esse olhar apreciativo que eu gostaria que todos vocês ficassem. Com todo o aprendizado que tiveram durante essa semana de inclusão oferecida pela Trust. Cases fantásticos de outras instituições distribuídas pelo mundo que fazem parte, que mostraram que é possível sim fazer. Eu poderia aqui ficar horas conversando com vocês sobre todos os projetos que realizamos na Unileu. Com muito estudo, dedicação, brigando muito, disputando muito mercado. O terceiro setor não é fácil. Não trabalhamos de forma compartilhada e de forma cooperada, infelizmente. Somos realmente, nos três setores da sociedade, seja o primeiro setor, o Estado, o segundo, as empresas privadas, o terceiro, as organizações do terceiro setor, um resultado de todo esse caos social. Não preciso nem citar aqui para vocês, porque vocês assistem televisão, né? E sabem bem em que pé nós estamos. Mas está sempre, sempre o conflito pautado nas relações humanas.
Porque as questões técnicas, elas são desenvolvidas, testadas, se aprovadas, continuam e criam seu próprio processo evolutivo. E nós? Quando é que vamos realmente cooperar para que haja sustentabilidade e para que nós possamos reconhecer o poder das diferenças? Então, é importante, no meio de tudo isso, um papel de estímulos que são oferecidos por todos nós, por vários grupos sociais, como citei aqui, para proceder essa abertura de espaços e abrir a mente para esse novo olhar, esse olhar apreciativo, para, e não só a mente, mas os nossos ouvidos, como disse Arthur da Távola, com ouvirtude. E tirar o preconceito e a discriminação de lado e não ter medo de mergulhar no desconhecido. Vamos crescer em muito a partir do momento que a gente possa fazer isso acontecer. Em todos os pilares, né? Em todos os setores, nas políticas públicas. Encontrar políticas que reduzam toda essa distância desses públicos em vulnerabilidade, os públicos da diversidade, para que todos tenham acesso à oportunidade. E para que todos possam trabalhar e todos possam se sustentar e possam também colaborar com a comunidade. E, principalmente, nutrir o seu sentimento de dignidade e de autoestima. Então, a gente parte de um pressuposto de que a sociedade que cria condições para que os seus cidadãos façam crescer a sua dignidade. Isso é uma sociedade mais digna. Então, precisamos definir e praticar políticas mais adequadas, que levem em conta a necessidade dos públicos, a necessidade de todos. A gente sabe que a superação desses problemas é uma tarefa complexa, obviamente. Alguns devem estar pensando, nossa, a Ivy vem aqui, fala, faz um discurso lindo e maravilhoso, mas e daí? Como é que fica? Como é que a gente faz? Meus caros e minhas caras, exemplos maravilhosos existem. Através da internet, nós temos como conhecer se não podemos estar presentes. Convido vocês a conhecer um pouco da Unileu. Quem sabe a gente possa contribuir de alguma forma. Mas temos inúmeras outras instituições fazendo trabalhos maravilhosos. E excelentes profissionais. Marta Gil, Romeu Sazaki, né? Professor Romeu Sazaki, que desenvolveu, fala sobre as 7 dimensões da acessibilidade. Então, além de ser uma tarefa complexa, exige educação, treinamento, compreensão do lado de todos os envolvidos. Agora, quem nunca enfrentou uma problemática, não é verdade? Quem nunca? Não tem a menor ideia da sua complexidade, né? Quem nunca? Por isso, eu acho que encaminhando aqui para o final, não sei quanto tempo eu tenho, Fátima, me corte, porque eu falo, falo demais, né? Quero deixar tempo para as perguntas, mas eu quero encerrar aqui, principalmente falando que é uma palavra que está sendo muito usada, né? Está na moda em função da pandemia, que é a questão da empatia, mas é uma palavra que pode trazer uma via para uma construção efetiva da inclusão. Eu acredito muito nisso, né? E que nós possamos realmente tornar possíveis iniciativas sociais que fazem a inclusão acontecer, não é verdade? Né? Essa pandemia nos obrigou a ficar em casa, em um inédito isolamento social coletivo. Nós, na Unileu, não paramos, nos reinventamos rapidamente, né? E transformamos todos os nossos serviços, produtos e modelos virtuais e à distância, mas sem perder o vínculo,
sem perder a empatia por quem a gente atende, estando próximo pelo telefone, pelo WhatsApp, pelas plataformas que nós temos hoje. Mantemos a nossa qualidade, o respeito aos nossos usuários, aos nossos apoiadores, investidores, clientes. Lançamos inúmeros produtos e serviços, reforçando ainda mais o nosso propósito, que é fazer a inclusão acontecer, né? Então, eu acho que mais do que falar de uma ação pela inclusão, de sustentabilidade, é importante que a gente foque em novas alternativas para realmente fazer a inclusão, para realmente atender essas pessoas em vulnerabilidade social, mas principalmente tendo o foco centrado na pessoa. E essa é a nossa ótica, né? Por isso estamos lá envolvidos na Associação Nacional do Emprego Apoiado, que traz esse viés no foco centrado na pessoa, oferecendo possibilidades de descobertas de seus talentos e de oportunidades laborais, de acordo com os seus desejos e sonhos. Porque eu não sei se vocês sabem, as pessoas com deficiência também têm desejos e sonhos. E muitas vezes elas estão trabalhando em lugares que elas não desejavam, não desejaram, não era o sonho delas, mas precisam se sustentar. Precisam começar de alguma forma, precisam ser colocadas no mercado de trabalho. Mas está na hora de usarmos da ouvirtude para poder conhecer quais são esses sonhos, quais são esses desejos. Bom, eu quero agradecer demais a oportunidade de estar aqui com vocês. Poderíamos aqui falar bastante tempo sobre... É um tema que eu sou apaixonada. É um tema que, com esta pandemia, eu me dediquei a estudar. Temos muito ainda que aprender, muito, muito ainda que aprender. Mas eu acredito que esse seja a pontinha do novelo de lã para que a gente possa realmente depois fazer um belo cachecol. muito obrigado, Fátima, Trust, equipe toda, por esse convite. E eu fico à disposição aqui para que a gente possa continuar respondendo alguma pergunta, alguma dúvida ou algo que eu ainda não tenha falado, que Fátima deseja aí que eu complemente. Muito obrigada. Muito obrigada, Ive. Estamos aqui emocionados, motivados, porque tivemos uma aula magna, tivemos um conhecimento compartilhado excelente. Obrigada, Ive, foi muito bom. Creio que criamos aqui um espaço diferenciado, onde podemos, em outros encontros, em debates, em mesas, rodas de conversa, criarmos um outro ambiente, ou mais um ambiente, para a gente trocar, para a gente conversar sobre o que você trouxe para nós hoje. Agradecemos de verdade. Temos aqui algumas perguntas, muitos agradecimentos. Temos um agradecimento que foi, inclusive, me chamou a atenção, porque você falou dela. Marta Gil está aqui nos assistindo. Parabéns, Trust. Parabéns, Unileu. Parabéns, Ive. Muito bacana. Obrigada, Marta, por estar aqui conosco. Temos algumas perguntas, Ive. Vou falar com você do seguinte. A Ireli Estrada. Quais são os principais desafios para incluir pessoas com deficiência na educação? Alguns deles. Olha que responsabilidade tendo conosco Marta Gil, que é uma profissional especializada nesse assunto. Marta, se eu errar, me desculpe, hein, querida? Eu acho que o primeiro ponto é a falta de estrutura das nossas escolas. Vamos começar por aí.
Segundo ponto, a falta de capacitação dos nossos professores, porque educação inclusiva não é a mesma coisa que educação especial. E eu não estou dizendo que uma é melhor que a outra, né? É, precisa se entender quais são as formas, meios, tecnologias que podem minimizar as diferenças numa sala de aula. Né? Então, nós temos esse ponto importante ainda a ser trabalhado. Né? Eu acredito que também um outro ponto é desmistificar que é possível, desmistificar que não é possível ter todos os tipos de deficiência em uma sala de aula. Tende-se sempre a separar para poder atender melhor, eu compreendo, né? Mas é possível, sim. Temos inúmeros exemplos no Brasil. A Unileu é uma das instituições que tem... Fátima já esteve nos visitando várias vezes, sabe bem. Temos deficientes auditivos, deficientes intelectuais, físicos, pessoas sem deficiência, que são de alta vulnerabilidade, que estão em sala. E lá estão disponibilizadas as tecnologias. Temos lá o profissional intérprete de Libras, temos lá a pedagoga com apoio para acompanhar a pessoa que tem uma perda cognitiva, temos lá um profissional que faz audiodescrição para o cego, para o deficiente visual, né? Sabemos, né, que alguns podem estar pensando, mas isso tem um custo elevado. Ainda tem, porque ainda são poucos que utilizam, né, desse espaço inclusivo. Mas, a partir do momento que nós possamos colocar isso em todas as escolas, acredito que isso vai mudar em termos de custo. Né? Mas eu acredito que esses são os três pontos principais. É a falta de capacitação técnica, não, e aqui não estou desmerecendo nossos professores, pelo contrário, é que é uma capacitação diferenciada. E aí, nesse ponto, vou citar o trabalho maravilhoso do Guia do Educador, disponível na internet, inclusive, para quem tem interesse, realizado pela Marta Gil, através da Amancai, que é a instituição que ela representa, com investimento, vou até citar o nome da empresa, do Carrefour, foi feito o Guia do Educador, Fátima, que fala sobre educação inclusiva. Maravilhoso, está na internet. Obrigada, Ive. Temos mais um agradecimento da Bárbara Hernandes. Muito obrigada, Ive, por compartilhar conosco seus conhecimentos e experiência e motivar a somarmos uma cultura mais sustentável e incluente. Muito obrigada. Ive, nós temos outras perguntas. Temos aqui uma pergunta que como poderíamos começar uma conversa com uma instituição que ainda não está implementando práticas incluintes, como poderia, inclusivas, perdão, estou lendo aqui em espanhol, como poderíamos também ter referências dessas conversações filosóficas que a gente estava conversando, que você trouxe tão de uma forma tão bacana aqui para nós, onde nós poderíamos buscar alguma bibliografia que você poderia recomendar para que a gente pudesse saber, conhecer mais ainda essa temática. Não sei se a gente vai ter tempo para tudo isso, já passamos 10 minutinhos. Você Mas gostaria de responder? Bibliografia, Fátima. Vamos Sim. disponibilizar esse material para você. E, ok. Eu acho que pode se encaminhar para que possam deixar seus e-mails, né, aí no chat. Sim. Né, e a gente pode... E quem sabe também criar uma comunidade para que a gente possa Exato. Discutir sobre o tema, convidar a nossa amada Marta Gil, Romeu Sazaki, né? Acredito Sim, que a... pessoas de referência aqui do nosso país e em outros países, lembrando que a gente está aqui junto com diversos países da América Latina que estão aqui nos acompanhando e podem claramente fazer parte dessa comunidade também. Eu quero sugerir também, não posso esquecer aqui, que eu falei de tantas pessoas, não falei da nossa amada Elisane Messena, que é aí de São Paulo,
é a nossa, junto com a Marta, se dedicam ao projeto da nossa escola, né? Porque eu comentei sobre... A gente não teve muito tempo, né? Mas na educação inclusiva, a Unileu tem um projeto de referência, que é um laboratório de educação inclusiva, que é o Centro de Educação Infantil Mundo para Todo Mundo. Pode procurar aí na internet que vocês vão encontrar, com uma metodologia da Reggio Emília, onde nossos professores estão sendo formados, capacitados para fazer essa educação inclusiva que eu comentei aqui, né? Então, a gente está à disposição, para poder encaminhar, inclusive, o contato dessas pessoas que eu citei aqui, Fátima. Perfeito. Vamos conversar sobre isso e vamos disponibilizar para a nossa rede. Ive, agradeço novamente a sua presença. Muito obrigado por compartilhar conosco tanto conhecimento, tantas informações importantes. Eu creio que estamos aqui, a partir de hoje, num processo de reflexão, né? Reflexão pessoal, reflexão profissional, porque, como você disse, começamos por nós, aqui. Daqui para fora. E isso a gente vai trazendo e vai chegando em todas as partes da nossa comunidade, das pessoas, das empresas. E eu acho que isso é uma das partes mais importantes, a nossa primeira conscientização de que nós somos responsáveis também pela sustentabilidade social e ambiental e econômica também. Mas estamos aqui falando da social. Ive, muito obrigada. Eu gostaria de lembrar a todos que hoje é o nosso quarto dia da semana da inclusão e amanhã chegamos no último dia. Último dia, mas não o menos importante. Amanhã vamos ter presentes aqui conosco, representantes da nossa organização parceira também, a Silsa. Vamos falar sobre tecnologias para a inclusão desde o portal Desarrollar Inclusión. Quem estará conosco será o Nahuel Gonzalez e Mauro Soto, tá bem? Amanhã, a partir das 6 horas da tarde, horário de Argentina, 5 horas de DC, 4 horas de Brasil, tá bem? Estamos aqui com todas as informações no nosso site, no nosso microsite, com a Semana da Inclusão 2021. Este é um processo que nós estamos começando. A primeira vez realizamos a Semana da Inclusão, mas vamos repeti-lo por mais vezes durante o ano. Essa é a nossa primeira edição e esperamos sempre contar com vocês conosco. Tá bem? Eu acho que eu falei tudo. Muito obrigada. Um abraço a todos. Espero que tenham aproveitado tanto quanto nós aqui por da Trust. Obrigada e nos vemos amanhã. Tchau, obrigado. Obrigada.